Sejam todos bem-vindos a mais uma aula. Hoje vamos aprender a escala de Sol maior. Vamos comparar com a escala de Dó, que é a nossa escala modelo, que é a única escala que não tem alteração, é Dó e Lá menor natural. Então vamos comparar agora, vamos aprender a escala de Sol maior e criar vários solos, várias frases, igual eu fiz aqui no início do vídeo. Então, pessoal, alguns detalhes importantes. Ó, vamos aqui. Na aula 1, tá? Eu vou até deixar aqui primeiro link na descrição, a aula 1, onde eu explico passo a passo a escala de Dó em 5 regiões, os acordes, né, sistema 5. Para cada modelo de acorde, você tem uma referência de uma escala, tá, em 5 posição. E agora eu peguei aqui, ó, a escala de Dó maior, que não tem nenhuma alteração, né, e vou para a escala de Sol maior. E vou ver que na escala de Sol maior eu tenho uma alteração, que é o Fá sustenido. Então, se você já sabe a escala de Dó maior, que eu creio que você já sabe, se você ainda não sabe, você vai assistir a aula 1, está aqui na playlist no canal. Isso aqui é um curso que eu estou postando para você de várias aulas sobre solos, escalas e improvisação. Então, já se inscreva no canal agora, ative o sininho para você não perder nenhuma aula aqui no canal. Então, aonde tiver Fá, eu vou colocar Fá sustenido, ó. Isso em todas as cordas, pessoal. Então, qual a diferença da escala de Dó para a escala de Sol? Um sustenido, quem? O Fá, só isso. Beleza? Então, agora aqui eu tenho a escala de Sol maior, né? Ou a escala de Mi menor relativo. Então, eu coloquei aqui o Mi menor verde para você perceber que você também pode usar essa escala em Mi menor ou em Sol maior. Sol maior vermelho, Mi menor verde, a tônica, né, a fundamental do tom. E o Fá sustenido azul, onde é a diferença entre a escala de Dó maior para a escala de Sol. Se você aprender bem a escala de Dó maior, gente, você vai aprender várias escalas. É só você alterar as notas, né, em comum entre Sol e Dó, o Fá sustenido, beleza? Então eu tenho aqui o campo harmônico de Sol, ó. Sol, Lá menor, Si menor, Dó, Ré, Mi e Fá sustenido meio diminuto. Eu posso aplicar essa escala em qualquer acorde do campo harmônico, tá? No início do vídeo, comecei com playback, era Sol, Lá menor. Beleza? Então vamos pegar aqui, ó, na primeira posição, tá? Eu vou tocar o Mi solto, vou pegar todas as notas da escala de Sol e vou tocar aqui na primeira posição. Então seria Mi solto, verde, esse Mi aqui. Agora o Fá sustenido, Sol, Lá solto, Si, Dó, Ré solto, Mi, Fá sustenido, dedo 4. Aí eu toco Sol solto, Lá, Si solto, Dó, Ré, Mi solto, Fá sustenido e Sol. Gente, só aqui dá para você brincar, né, de criar solos, ó, usando as cordas soltas, muito usadas no pop, no sertanejo. Lá menor e Sol. Olha que interessante. Então, ó, eu gosto muito de usar isso aqui, ó, Lá pro Si, ó. Ligar Lá pro Si. Está na escala, ó, Lá solto e o Si aqui, ó. Beleza? Depois do Ré pro Mi, ó. A mesma coisa aqui, ó, Ré solto e o Mi, bolinha verde. Depois Sol pro Lá. Então você tem aqui, ó, já é uma frase. Toca Lá menor e Sol. Beleza? E depois, aqui no Lá, eu gosto de ligar aqui, ó, e pegar Lá pra Si, ó,
e tocar o Ré. Peguei aqui, ó, Lá pra Si, e peguei aqui o Ré embaixo, na segunda corda, ó. Ligo, toco o Si e o Ré, depois volto, ó, pro off, né? E ligo pro Sol. Olha que lindo. Isso aqui é muito usado no sertanejo, no pop rock. Não te amar assim. Então, pessoal, você tem que prestar atenção em cada detalhe da escala. O que você tem aqui debaixo dos acordes, ó. Então, agora vamos fazer, né, o segundo desenho baseado aqui no Sol, modelo de Mi. Eu vou tocar esse Sol aqui, ó, partindo da terceira casa na sexta corda. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol. Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol. Então, qual é o exercício para você praticar essas escalas e frases? Lá menor, 2, 3, 4, Sol, 1. 2, 3, 4. Aquela música do Zezé, Eu Te Amo. Lá menor e Sol. Difícil demais. Frase. Ah, professor, o que é isso aí? Gente, eu peguei aqui duas cordas, ó, vou pegar aqui o Si e o Sol, Dó e Ré, ó, Si, Sol, Dó e Ré e Si, ó, Ré e Si, e vou tocar em duetos, muito utilizado isso aqui, intervalo de sexta, né, se você for analisar aqui, ó, de Si para Sol, eu tenho uma sexta, de Dó para Lá eu tenho uma sexta, e de Ré para Si eu tenho uma sexta. Então eu posso brincar nisso aqui, ó. Então fica brincando nessas sextas aqui, ó. Pode tocar também aqui, ó, Lá e Fá sustenido. Tá na escala de Sol, né? Beleza? Então, pessoal, vou deixar aqui um presente para vocês. Curte esse vídeo, compartilha, comente aqui, que eu vou deixar para você esse playback em Sol maior e esse PDF para você pegar a escala de Sol maior no braço inteiro. Então, o que você deve fazer? Só curtir esse vídeo e comentar, professor, eu quero PDF, professor, aula boa, professor, aula muito ruim, professor, para de postar isso, não gostei, professor, continua postando, eu preciso do seu feedback para me continuar com essas aulas. Isso aqui é uma playlist, tem várias aulas, no tom de Dó, né, pentatônica, frases, como criar frases, eu vou deixar aqui primeiro link na descrição para você ter acesso à aula 1, que eu passo para você com detalhes os 5 desenhos da escala maior, e agora estou na escala de Sol maior. Então curte esse vídeo, compartilha, deixe o seu comentário para você me ajudar, e assim eu ajudo você também. E aonde você vai baixar esse PDF, esse playback? No meu Telegram. Vou deixar também aqui na descrição o link totalmente grátis. Você vai entrar no grupo, você vai lá, clicar na base, vai baixar, clicar no PDF, vai baixar e vai estudar e vai aplicar essa escala aqui na primeira posição, cordas soltas. E aqui, ó, segunda posição, modelo de Mi, né? E vai começar a praticar, criar suas frases.
beleza? Fiz aqui uma progressão Sol, Lá menor e Ré. Tudo aqui, ó, dentro do campo harmônico. Beleza? Então, curtiu esse vídeo? Deixe o seu joinha, deixe o seu comentário, isso é muito importante. Se inscreva no canal, ative o sininho e vai no meu grupo no Telegram, o link está aqui na descrição, para você baixar esse PDF e também baixar o PDF da aula 1, da escala de Dó maior com playback, gente. Então, totalmente grátis, PDF, playback, mais aulas aqui no YouTube para você evoluir e aprender a solar e dominar as escalas no violão. Beleza? Um forte abraço e até a próxima aula.